presidente da República, Filipe Nhusi, sobrevoou e viu os estragos causados pelo ciclone. Que vi igualmente são mais de 4 cortados onde a estrada não pode passar, porque a água está a ser violenta. Então resta saber agora se o problema... O presidente da República, Filipe Nhusi, trabalhou nas províncias de Sofá. Come on.